Meus irmãos do YouTube, mostrando agora o motorzão aí, Mercedes do Fordão, roncando. O Castanhar aí do 352A, 1313, passarinho, agora só falta a turbina. Olha o som aí. Já temos aí, meus irmãos, a bomba da direção hidráulica, já tudo instaladinha, a polia de lá de duas canaretas, tanto em cima quanto embaixo, o copinho da bomba hidráulica. Então aí, meus irmãos, o motorzão aí é show de bola. Tá um pouco sujo porque o proprietário não cuidava bem, né? Mas, beleza. Pois é, meus amigos do YouTube, vocês que estão gostando aí dos meus videozinhos, dê o seu joinha, compartilhe. O capô, meus irmãos, até que é bom o capô, só essa parte da frente que está estragada, a saia do capô, mas o capô em si é muito bom, ó. Gosto de motor, tem algum lugarzinho para fazer. A saia tão boa. O ronco de bichão aí. Aqui por dentro da cabine tá estragadinho, mas ainda dá para rodar. O lastro tem que fazer, os bancos praticamente não prestam. Olha a máquina aí. Agora a máquina trabalhando, graças a Deus. Vou fazer o serviço com o chassi dele que tem uma trinca. Vai arrumando devagarzinho, meus irmãos. Pois é, meus irmãos, não esqueça do joinha, não esqueça do like. É o novo caminhãozinho aí de Anaté Sampaio. Vou ver o que é que Jesus vai me ajudando aí. Isso não é projeto para agora não, meus irmãos. É projeto para 2, 3 anos, para ir arrumando devagarzinho, na paz. Daqui para lá, até se eu encontrar uma gabine melhor, eu já boto outra gabine, tá entendendo? É negocinho para ir fazendo devagarzinho. Aí vocês que está me acompanhando aí no meu canalzinho, continue, meus irmãos, compartilhando aí esses videozinhos, dê o seu joinha, faça o seu comentário, meus irmãos, que é muito bom para o canal e para a gente chegar a esses 1000 inscritos aí, viu, meus irmãos? Não esqueça aí de se inscrever, você que assiste os videozinhos, se inscreva, dê uma força aí pro velhinho aqui nessa caminhada para resgatar esse camaradão aí e ir arrumando para ele ir para as estradas. Que fé em Jesus, ele está funcionando, né, meus irmãos? Mas devido à trinca do chassi, a embreagem não está ficando boa. Porque o platô fica desalinhado, o disco fica desalinhado. Que ele baixou ali à frente. Pois é, meus irmãos, vou ficando por aqui mais uma vez e peço a vocês que eu recomendo que a luz do nosso Senhor Jesus Cristo seja a luz do vosso caminho, Ele seja a vossa luz para vocês e para toda a sua família. Fiquem com Deus. Fui!